Muitíssimo boa noite, prezados colegas, amigos. Hoje nos encontramos novamente, como de hábito às quartas-feiras, no webinar Associação Paulista de Medicina, desta quarta-feira, o webinar Associação Médica Brasileira, Associação Paulista de Medicina. É com imensa satisfação que nós hoje discutiremos revalida. Critério mínimo para a prática da medicina com qualidade no Brasil. Temos nessa sessão a participação do presidente da Associação Médica Brasileira, o professor Dr. César Eduardo Fernandes, moderando esta reunião, o Dr. Marum Davi Cury, diretor de defesa profissional da Associação Paulista de Medicina, e o Dr. José Fernando Macedo, diretor de defesa profissional da Associação Médica Brasileira. Hoje teremos como convidado o professor Dr. Gerson Alves Pereira Júnior, membro da Comissão Assessora de Formação Médica do Revalida do INEP desde 2005. Professor de Cirurgia da Universidade de São Paulo, no curso de Medicina de Bauru, membro da Comissão de Ensino do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, do CBC. É uma enorme satisfação tê-lo conosco, professor Gerson, e eu passo imediatamente a palavra ao professor César Eduardo Fernandes. Por favor, César. Muito boa noite a todos. Prazer estar aqui na companhia do querido amigo, professor Zé Luiz Gomes do Amaral, presidente da Associação Paulista de Medicina, um grande incentivador das atividades da Associação Médica Brasileira. É uma honra fazermos esse webinar conjuntamente, a APM e a Associação Médica Brasileira. Ao mesmo tempo, cumprimento o Dr. Marum Cury, da Defesa Profissional da APM, também amigo e valoroso trabalhador, incentivador das causas da defesa profissional, e do mesmo modo cumprimento o Dr. José Fernando Macedo, nosso diretor de defesa profissional da AMB, com quem tenho a honra de trabalhar ao longo desses primeiros 4 meses e observar a sua tenacidade com relação a essa questão. Certamente teremos um webinar muito qualificado pela presença aqui do professor Gerson Alves, né, que tem se dedicado a esse assunto do Revalida e com base, com o pano de fundo que ele vai nos trazer, certamente nós teremos uma participação bastante intensa dos colegas que nos assistem hoje e que vão interagir conosco. Então, tenho absoluta convicção de que teremos uma noite absolutamente proveitosa. Obrigado, viu, Zé Luiz? Professor Marum Davi Cury, por favor. Boa noite a todos, né? Eu achei muito importante trazer esse assunto para discutir, porque é um assunto que está mexendo com toda a classe médica brasileira, né? E preocupando muito a classe médica brasileira, porque não dá para se admitir que um médico trabalhe aqui no Brasil sem que ele passe pelos trâmites legais que são normas aqui do país. Nós, então, para isso, a gente procurou trazer uma pessoa que tem muita experiência, que é o professor Gerson, dentro do Revalida, porque ele, inclusive, é um dos que executa o exame, mas está aí desde praticamente o início desse processo. Então, era isso que eu tinha que falar. Macedo. Boa noite a todos, boa noite, presidente César, presidente José Luiz. Uma satisfação muito grande e dizer para vocês que o Gerson é o nosso membro da Comissão Temática de Educação da Associação Médica Brasileira na Defesa Profissional, junto com o professor Ivan Seconello e com o doutor, meu Alzheimer agora, me desculpe. Eugênio Mussac. Eugênio Mossack. Então, uma satisfação, o Gerson está presente hoje aqui, e temos muito trabalho a fazer em termos da defesa profissional. Muito bem, então, com a palavra, professor Gerson Alves Pereira Júnior. Gerson, por favor.
Obrigado, Zé Luiz. Queria agradecer à PM, à AMB por esse espaço. Queria dizer que é uma oportunidade ímpar nos últimos anos, porque embora os membros da comissão do Revalida elaborem e apliquem a prova prática da segunda fase, nós somos raramente convidados para por entidades tanto de defesa profissional, que agora fico muito contente com o convite Dr. César me fez e o Madum, e quanto para também as sociedades acadêmicas. Então, eu acho muito importante fazer esse registro, e eu vou aproveitar para compartilhar minha tela com vocês, e vou fazer uma apresentação bastante técnica, tá certo? Que eu queria compartilhar, porque eu acho que é uma questão muito importante que todos conheçam, né, os princípios da aplicação, do Revalida, e que muitas vezes a gente ouve várias discussões e o pessoal simplesmente esquece dessas questões. O Dr. Zé Luiz, minha tela está passando? Está passando, sim. Está Ok, muito bom. já fui apresentado, tá certo? Trabalho muito com o programa de urgência, emergência e simulação da ABEM também. E eu vou começar dizendo como é que era antes do Revalida, né? Como é que funciona ainda hoje, né? Há um processo ordinário de revalidação definido na LDB, onde qualquer universidade, qualquer diploma de graduação obtido no exterior, né, pode ser revalidado por qualquer universidade pública, estadual ou federal, que tenha o mesmo curso no mesmo nível e na mesma área, tá certo? Então, cada instituição pública de ensino superior, ela tem o seu processo próprio de revalidação. Então, esse era um processo bastante lento. As faculdades tinham dificuldade de montar esses processos, as pessoas responsáveis, não havia nenhuma padronização, né? E a gente já sabia que no exterior há todo um processo de revalidação próprio de cada país, né? Tanto para se falar a língua, né, do país, quanto para ser avaliado nas questões técnicas da área da medicina. Então, em 2011, já começando em 2009, uma série de professores no Brasil convocaram o Ministério da Saúde, das Relações Internacionais, o MEC, e fizeram uma portaria conjunta de aplicação do Revalida, definindo duas avaliações. Uma primeira fase, com 100 testes, múltipla escolha, das cinco grandes áreas da medicina: cirurgia, clínica médica, ginecologia e obstetrícia, pediatria e medicina de família e comunidade, e cinco questões discursivas. E depois, quem ultrapassasse a nota de corte, vai para a segunda fase, onde ele demonstra seus conhecimentos através de uma prova prática de 5, de 10 estações, sendo duas de cada área. Então, há uma consulta às universidades, né, públicas, estaduais e federais. Elas fazem a adesão para que a gente consiga fazer uma prova única, né? Nós temos uma matriz de correspondência curricular. Essa matriz de 2011 foi revista em 2010, em 2020, por conta do novo Revalida, e monta-se uma comissão assessora da formação médica, que são especialistas, professores universitários com experiência tanto assistencial quanto acadêmica em avaliações teóricas e práticas, e essa comissão é que vai ter o trabalho de encomendar as questões teóricas e discursivas, né, testes discursivos, e formular as questões práticas de temas que são os mais relevantes, prevalentes, né, para qualquer médico que queira atuar no território brasileiro. Então, nós tivemos aí um processo histórico dessas montagens, né, com várias datas importantes aí, e importante agora em 2020, que nós definimos critérios de seleção para os membros da comissão, né, tanto a comissão assessora da formação médica, que a gente chama de comissão do Revalida, quanto a comissão de análise de itens, que é a comissão que usa o método ANGOFF, que é o método psicométrico para definir as notas de cortes, né? A prova teórica, né, com 100 testes e 5 discursivas, é feito através da abertura de um banco nacional de questões, que a gente chama de itens. Isso é feito para professores de medicina de todo o país. Eles se cadastram, né, através do link do
do INEP, eles são capacitados online, né, em como construir provas, né, teste e provas discursivas. Essa capacitação online é feita junto aos técnicos do INEP, e a comissão posteriormente elabora as encomendas, que não vou mostrar já o que é, dentro de um ambiente seguro, utilizando a matriz de competências por área médica e definindo essas encomendas. Então, essas encomendas, elas definem o objetivo do conhecimento, que competência que a gente quer cobrar desse estudante ou avaliar, qual o cenário, atenção primária, secundária, terciária, qual que é o sexo do paciente, a sua faixa etária, o grau de dificuldade, se fácil, médio ou difícil, para a gente fazer uma boa distribuição da prova, e qualquer informação complementar que possa ter, e definindo a competência de 1 a 12. É uma competência de realizar história, exame físico, interpretar exames complementares, discutir planos terapêuticos, realizar procedimentos médicos, entender o funcionamento da rede, diagnosticar e tratar situações de urgência, discutir o planejamento coletivo de questões da medicina de família e saúde comunitária, gerenciar as avaliações de ações de promoção de saúde, os princípios do trabalho em equipe, os aspectos, né, não só biológicos, mas biopsicossociais, né, que envolvidos nas patologias, a questão de políticas públicas do SUS, a comunicação adequada, verbal e não verbal, com usuários, familiares, comunidades e membros da equipe. Então vejam que tudo isso é definido de modo que a gente manda para os elaboradores de itens e revisores uma encomenda desse modo, onde ele tem toda a instrução do que ele vai produzir em termos de questão teste e de múltipla escolha para a gente. Isso, posteriormente, ele tem também um guia, né, de elaboração de itens, com todo o conceito de como é que se produz isso, e tem uma série de fluxo desses itens, desde o elaborador, um outro revisor, eles conversam, aí mandam para a comissão assessora descarta ou manda para o banco ou coloca na prova, a gente sempre arruma alguma coisa desses itens, né? E aí tem uma série de análises que são feitas pela área técnica do INEP até tal item pronto para a prova dentro de um ambiente seguro, que a gente entra só com uma chave do armário e o óculos e uma garrafinha d'água, e não pode ter nada, nenhum papel, nada nos bolsos, passado no scanner para isso, né? E aí, depois dessa prova pronta, é convocada uma comissão de análise de itens para utilizar o método de Angoff, que é um método escolhido para definir a nota de corte. Há um manual para isso, há o trabalho de psicometristas junto ao INEP, né? E aí tem todo um trâmite, né, que a gente faz com várias rodadas, com todo a comissão, até definir a nota de corte, até chegar à impressão e diagramação da prova. Toda essa parte é acompanhada pelo INEP, tá certo? E essa é uma questão muito importante. E vejam, então, nós temos todos esses passos técnicos para a elaboração dos itens, né? Esse ano, 2020, nós tivemos apenas 5% de anulação de itens, baseado nos recursos dos candidatos. Eu queria aqui homenagear os membros da comissão, tá certo? Mostrando aí o nome deles, a área e a instituição. Em amarelo, mostrando que são instituições privadas, né? Eles foram selecionados pela experiência docente na avaliação do ensino médico e pelo número de vezes que participaram da prova prática da segunda fase do Revalida nas últimas 3 edições. Também houve critérios, né, para os membros do Angoff, que estão aí selecionados. Também metade da comissão faz parte de instituições privadas, e eles foram selecionados pela quantidade de itens que eles elaboraram, revisaram na primeira fase, nas últimas 3 edições do Revalida. Né? Então esse critério é muito importante, dá a oportunidade de muita gente participar, não só de escola pública, mas também de escola privada. E depois a gente vai para a construção da prova prática de 10 estações, 5 num dia, 5 no outro dia. A nossa logística é um tempo pré-determinado de uma estação de 10 minutos, e aí nós precisamos definir
qual é o conteúdo, qual é o tema, o caso clínico, a previsão de materiais, a disposição dos móveis na sala e das pessoas. Nós não usamos manequins, porque a prova ficou uma prova de larga escala, então a gente trabalha com paciente simulado, que tem que ser capacitado nos locais de aplicação, né? E o checklist que o examinador vai checar a suficiência ou não dos candidatos. Então, a prova de 10 minutos, utilizamos pacientes simulados, né? Os candidatos são confinados antes e depois, né? São divididos no sábado e no domingo em duas turmas, metade vai de manhã, né? E eles ficam confinados até todo mundo da tarde entrar, aí sim que é liberado o pessoal da manhã, porque tenha toda a questão do sigilo, né? Não há contato verbal entre o examinador e o candidato, qualquer informação é feita por meio de impresso, para a gente nem facilitar, nem dificultar o candidato. E aí as estações são montadas para qualquer tipo de competência que a gente quer avaliar, né? A simulação clínica hoje está muito desenvolvida, e a gente tem desenvolvido muito no Brasil inteiro isso, trabalhado com Olimpíadas de simulação, inclusive nos congressos brasileiros de educação médica, e a gente consegue correlacionar uma série de competências nos diversos domínios, cognitivo, psicomotor e de atitudes, né? Envolvendo aí qualquer tipo de caso clínico, a gente consegue trabalhar adequadamente através de uma estação simulada. Então, há todo um trâmite, né, para essa composição das estações, nós definimos materiais, o mapa da sala, onde fica cada um, se vai ficar em cadeira, se vai ficar na maca, né, onde é que fica o cinegrafista, porque todas as estações, as 10 estações feitas por cada candidato, ela é filmada, né, por alguma questão de recurso. Então, em 2017, nós tivemos aí um valor de inscrição de R$150 na primeira fase que ela foi aplicada, 56,7% de nota de corte que nós tivemos nesse ano, e a prova de habilidades custou, foi aplicada quase em 2018, ela custou R$450 para os cursistas e teve uma nota de corte de 62%. Em 2020, nós elaboramos o cronograma, tá certo? A primeira fase foi aplicada no dia 6 de dezembro agora de 2020, no período da manhã, as 100 questões escritas, testes de múltipla escolha, e no período da tarde, as discursivas. Custou R$330, foram aplicadas em 13 capitais nacionais, e esse ano, diferentemente dos anos anteriores, nós, pelo alto índice de reprovação histórico, né, foi feita uma nota de corte para a prova teste, que foi 63%, e só corrigia a prova discursiva desse 63%, quem passou nessa nota corte 63%. E é porque a gente corrigia muito, demorava muito tempo, e a aprovação é muito baixa. A prova de habilidades ainda não está definida, né, a data, com essa questão do recrudescimento da pandemia, e a dinâmica do exame, já expliquei, são 2 dias, a gente sincroniza isso nacionalmente, então onde for correr a prova, né, às vezes tem cidades que tem um fuso horário diferente, nós temos que começar tudo no mesmo horário, né, para que não haja nenhum problema em relação à sincronicidade e à questão do sigilo. E ainda temos os candidatos que são sabatistas, que no sábado eles fazem a prova só depois do pôr do sol, e esse pôr do sol varia em cada um dos estados, geralmente em torno das 19h30. Então tem um período da noite e tem a questão de atendimentos especiais para gestantes e lactantes. Então, todos os examinadores, pacientes simulados e os trabalhadores da prova não sabem seu conteúdo até amanhã da prova, depois deles serem todos identificados, sem os seus pertences, sem celular, sem nada. Aí nós vamos passar os vídeos das estações simuladas, sentando junto o examinador e os pacientes simulados. Enquanto isso, as salas estão sendo montadas, né? Geralmente são 30 salas simultâneas em cada uma das instituições, isso na época presencial. Esse ano nós vamos fazer o avaliador online,
não síncrono, ou seja, o avaliador vai assistir os vídeos gravados das estações, nós não vamos ter médicos dentro da sala presencialmente avaliando, isso já era uma definição prévia e com a pandemia isso veio a se tornar mais forte, essa ideia. Então vejam que toda essa atuação, esse desempenho esperado, então nós temos lá o orientador dos pacientes simulados, né, tem uma série de dúvidas, isso tudo encaminhado para uma central em Brasília, e só começa a prova depois de estar tudo pacificado, essas questões todas. Há todo um rodízio das salas, né, para os candidatos, nos 10 minutos, eles fazem o confinamento pré e o confinamento pós, o pessoal da manhã, né, e o da tarde só o pré. Temos inúmeras vantagens, né, da prova prática, de validade, de fidedignidade, isso é muito interessante, e temos as questões aí de desvantagem, né, do tempo gasto, o esforço operacional, logístico enorme, e o custo, né, hoje tem sido bastante minimizado com a gravação das estações sem o examinador presencial e a avaliação posterior dos vídeos, né, isso tudo também com checklist online, informatizado. E nesses 10 anos de aplicação do Revalida, nós temos aí, ano a ano, né, lembrando que não teve em 2017 e 2018, vocês vejam que o percentual de aprovação, né, foi sempre muito baixo aqui na coluna mais da direita, mostrando o percentual final de aprovação. Esse ano a gente não teve a segunda fase ainda, e nós tivemos aí 17,72% de candidatos passando, 19,72% de candidatos passando na primeira fase. Essa aqui é o número de inscrições, né, de 2011 a 2020. Vejam que ano a ano, principalmente a partir de 2014, o teste deixou de ser realizado num apenas um local. A gente tem feito em várias capitais simultaneamente, porque tornou-se uma prova de larga escala, né, e isso gera consequências grandes, principalmente na questão logística, né? Nós vemos aí que a grande maioria é brasileiros ao longo desse tempo todo, né? Em relação à nacionalidade, mas tem praticamente aí de 62 países, esse ano a gente teve. A origem do diploma, eu vou mostrar os dados de 2020, mas geralmente tem sido de Bolívia e Cuba. Hoje o Paraguai ocupa a terceira posição e a Argentina a quarta, né? E com um percentual baixo de aprovação, vejam, na primeira fase, na segunda fase, e em azul, o percentual total de candidatos que foram aprovados em relação às suas inscrições de 2011 a 2017 aqui. Em 2017, veio uma quantidade enorme de recursos, paralisou o exame por 2 anos, 2018 e 2019, obviamente com prejuízo também para os candidatos. E esse ano, na edição de 2020, nós temos brasileiros natos 62%, né, e estrangeiros aí da ordem de 31,50%. A grande maioria vem da Bolívia, com diploma, né, mas depois Cuba, Paraguai, Argentina, Venezuela e Colômbia, com a porcentagem aqui na coluna mais da direita, mas nós temos candidatos de 62 países. E na Bolívia, as principais cidades, Santa Cruz de la Sierra corresponde a quase 30% dos candidatos, e Cochabamba quase 40%, ambas na Bolívia. Pela primeira vez, nós tivemos acesso à comissão aos dados, né, da prova. Nós nunca tivemos acesso a isso, diferente do ENAD, né, que tem um relatório. Esse ano nós vamos ter um relatório síntese de aplicação do Revalida. E se a gente pegar as questões com o número de acertos aí, o percentual de acerto maior que 86%, isso é muito fácil, 61 a 85 fácil, 41 a 60 média, 16 a 40 difícil, e menos de 15% de acerto é muito difícil, nós podemos dizer que a prova esse ano, vocês estão vendo as 5 grandes áreas aí embaixo, em cores diferentes, nós podemos dizer que a prova foi de média para fácil, tá certo? E mesmo assim tivemos uma aprovação nessa primeira fase de 19,72%. O INEP publicou recentemente uma nota de esclarecimento, né, onde havia o interesse de fazer a prova em hotéis, e a comissão
de avaliação da formação médica se posicionou para manter a realização da prova prática em ambulatórios ligados a hospitais universitários, né, porque esses hospitais não abrem os fins de semana, eles estão fechados, eles replicam com maior fidelidade o serviço de saúde, né, de saúde, ou seja, a adequação pedagógica é muito importante para o candidato, que se ele não passar nessa prova, a gente sabe que ele vai ter mais um ano para ficar sem trabalhar como médico. Esses locais têm menos risco de contaminação, porque a estrutura própria, pintura, materiais, tudo que é usado, os móveis já são acostumados a uma rotina de paramentação bem definida, melhor que em hotéis. A segurança e o sigilo também são muito melhor do que em hotel. Tivemos experiências muito ruins de aplicação em hotel, principalmente a última em Brasília, onde o professor Carlos Kupski, inclusive, foi quase que agredido pelos candidatos que estavam saindo e estavam todos no mesmo hotel. E também, obviamente, com os menores custos de aplicação, já que a grande maioria desses ambulatórios são ligados à rede de hospitais federais da EBSER ou mesmo de instituições estaduais de ensino. Estamos vendo uma situação aí muito grande de movimentação, né, na mídia em relação à questão de exames de proficiência, né, também a questão do Revalida Light. Tivemos o veto do presidente à participação das faculdades privadas com nota 4 e 5 do ENAD, e veio essa lei de dezembro de 2019, onde determina-se que é para ser realizado duas vezes por ano, mantendo a mesma disposição de prova teórica, né, com prova de teste discursivo e exame de habilidades, né, com tempo aí para publicação do edital, né, definindo um valor maior para aplicação, que é um exame muito deficitário em termos de custo, tá certo? E definindo também que se o candidato não passar na segunda prova, mas ter passado na segunda, ele vai ter mais uma chance de fazer essa segunda fase. E não definiu o INEP como o órgão que irá implantar o Revalida. Então, essa é uma questão também que eu vou discutir um pouco mais à frente. Nós tivemos também aí muita a pressão de reitores de universidades estaduais em todo o Brasil para fazer o Revalida, né, principalmente o Revalida mais light. Tivemos também uma instituição privada, né, concorrendo aí, tentando, publicou até o edital aí no Diário Oficial, e também acabou não dando certo. Né? Aí agora nós estamos vendo um movimento para fazer um Revalida emergencial ou não garantir a contratação sem revalidação pela justificativa da pandemia, né? E tem projetos vários na Câmara, como que cria o exame de ordem de médico. Uma situação importante que eu acho que discutir é que o INEP tem essa missão, né, de formular políticas públicas e educacionais de diferentes níveis de governo para contribuir com o desenvolvimento econômico e social do país. Se a gente olhar no site do INEP, que tem a missão, valores, então vejam que um exame de seleção desse, né, que é um exame, ele não cabe dentro da missão e visão do INEP. Então isso é um dissabor lá dentro em relação a isso, a questões jurídicas disso, mas a gente entende que é o órgão que tem mais capacidade de fazer uma prova desse tamanho. Né? Os valores do INEP bem definidos aí, e mesmo com 10 anos dessa prova do Revalida, não há um espaço dentro do organograma para a comissão do Revalida. Nós trabalhamos junto com a comissão geral do ENAD, isso é um transtorno, sendo o Revalida a única avaliação prática. Então o INEP sempre teve uma posição com a comissão muito dúbia, né, nitidamente não querendo fazer o exame, principalmente pelas pressões políticas. Os membros da comissão, das comissões que ao longo desses 10 anos não trabalham por dinheiro, porque essa é a nossa remuneração aí diária, que a gente recebe praticamente empata, ou a gente muitas vezes pagou para trabalhar, dependendo da época, né, do ano que teve. Muitos professores saíram descontentes com essa falta de valorização. Né? O INEP reclama de muita pressão política sobre o exame,
né? E nós tivemos sempre uma participação apenas técnica da comissão, como eu já disse, apesar de toda essa experiência que eu estou mostrando para vocês, a gente é muito pouco convidado a muitas discussões, que seria importante ver a parte técnica primeiro, para ver se as questões políticas se encaixam, né? Isso tanto por entidades profissionais quanto acadêmicas, né? Com a própria Associação Brasileira de Educação Médica. Nós tivemos em 2020 um novo momento, né, que nós conseguimos colocar mais a nossa posição dentro do INEP, inclusive no Congresso Brasileiro de Educação Médica, em outubro do ano passado, convidamos toda a direção do INEP, presidente, diretor do ensino, da avaliação do ensino superior, o coordenador da CGENAD, para participar do Revalida. Foi uma discussão muito interessante, com a presença dos discentes, e aí entra uma nova questão que a gente precisa colocar, que é hoje a quantidade de cursos que a gente tem de medicina no Brasil, 347 cursos, que nos coloca aí em relação à população por escola, proporcionalmente, como o país que tem mais cursos em relação à população, então praticamente uma escola para 580 mil habitantes. Esse aumento foi principalmente nos últimos 10 anos, então um aumento aí da ordem de quase 50%, e hoje nós temos mais de 35 mil vagas para o primeiro ano de medicina, o que faz com que a projeção aí seja, em uma década, a gente dos quase 500 mil médicos hoje com registro, para quase 960 mil médicos. E isso vai fazer também com que a nossa razão, né, entre médicos por mil habitante, que salte de hoje do 2,4 para 3,8, né, num período muito curto de tempo, que traz vários questionamentos sobre a quantidade de docentes, a capacitação desses docentes, se há cenários de práticas suficientes, se esses cursos vão contribuir para a melhoria do SUS, como é que vai ser a qualidade da formação desses médicos no Brasil, não só fora, que a gente tem que preocupar, como é que nós vamos avaliar essa qualidade, se temos vagas de residência suficientes para esse formando, quais são os impactos, né, no mercado de trabalho dos médicos. Então, o que nós vemos hoje das provas nacionais para os cursos de medicina, temos o ENAD, que é trienal, isso faz parte do Sistema Nacional de Avaliação do Ensino Superior, né, que dá uma nota para os cursos e também dá uma nota do desempenho dos estudantes, né, de 1 a 5. Nós tivemos a avaliação nacional seriada dos estudantes, que estava dentro da lei dos mais médicos, prevendo que a gente avaliaria o aluno no segundo, no quarto e no sexto ano, né? Houve muita discussão dentro do INEP, a comissão do Revalida não participou da elaboração final, da decisão final, embora a gente tenha solicitado isso, e houve um resultado lá na aplicação de 2016, que a grande maioria das instituições foi suficiente, sem saber o que isso representa, né? Então, essa situação, esse exame ficou muito, né, sem uma condução adequada e sem uma definição adequada. Em 2017, que ia acontecer de novo para os alunos do segundo ano, não aconteceu, e foi cancelada, baseada nessa lei de dezembro de 2017, né, que instituía, né, e essa lei revogou a lei de 2013, suprimindo aí esses trechos dos artigos e dos incisos para isso, né? Então, veja, o que nós temos hoje para a gente discutir de forma muito importante? A necessidade urgente de definição de duas situações. Os acertos para elaboração e aplicação da prova do Revalida para médicos formados no exterior e a definição acerca da avaliação dos médicos formados no Brasil, porque nós ficamos praticamente com uma avaliação somente trienal do ENAD. É. E nós discutimos uma proposta de consenso ao longo desses vários anos dos membros da comissão, né, porque nós temos aqui a necessidade de avaliar tanto os egressos dos cursos brasileiros, quanto os submetidos fizeram graduação no exterior, né, dentro do mesmo processo, para garantir um princípio de isonomia. Quando nasceu o Revalida, a ideia era que a prova era muito mais difícil para não passar muita gente. Isso não é verdade, a prova é de média a fácil. A questão da avaliação terminal, a gente vê, por exemplo, do direito, que não é adequada, né? Nós temos que corresponsabilizar os estudantes, que têm também que estudar,
né, e os cursos desses estudantes, envolver todos os níveis, né, públicos, não só federal, mas também estadual e municipal, e também os privados, logicamente. Os sextonistas têm que ter uma avaliação prática, e nós acreditamos que o INEP precisa coordenar, pela experiência que ele tem nessas avaliações de larga escala, né, e sendo uma política do Estado brasileiro, obviamente com a participação das várias entidades médicas, profissionais e acadêmicas para compor isso daí. Né? E a proposta é ter apenas um processo avaliativo específico para os cursos de medicina, juntando o Revalida, o ENAD e um novo teste de progresso, uma avaliação seriada, né, não nos moldes da ANASEM, envolvendo os alunos do segundo, quarto e sexto ano. Né? E ser o mesmo processo para estudantes de curso de medicina do Brasil e formados no exterior, e a possibilidade da prova no sexto ano ser um exame de residência nacional para os aqueles programas de residência médica que se inscreverem, para ser um Enem da residência médica. Então, os estudantes do Brasil do segundo, quarto e sexto ano fariam a primeira fase do Revalida como um teste de progresso. Os estudantes do sexto ano também fariam a prova de habilidades clínicas, assim como aqueles formados no exterior que passaram na primeira fase. E aí definiríamos os critérios de assistência para estudantes de curso médio com desempenho muito abaixo da média em todos isso. Nós podemos ter aí uma série de discussões em relação ao que nós podemos fazer, desde diminuição do número de estudantes, melhor adequação curricular, fechamento do vestibular em casos mais graves, né, da quantidade de números de estudantes pelos espaços de aprendizagem. Então, veja, essa é uma discussão importante que nós precisamos ter, porque nós não temos hoje. E para concluir, eu queria dizer que o Revalida tem hoje o reconhecimento de diversas entidades de todos os setores, né, com uma avaliação de qualidade, né, temos um modelo bem estabelecido de elaboração de itens das provas clínicas, né, que serve como modelo para as escolas médicas do Brasil. Há um aprimoramento gradativo desse processo, né, avaliativo do Revalida. Precisamos de ter uma pacificação jurídica, né, com reconhecimento do INEP, com um único órgão, com uma comissão de entidades ajudando isso, mas o INEP tem que ter um espaço próprio para o Revalida dentro do seu cronograma, lá dentro da sua organização. Uma necessidade de um exame nacional para os estudantes dos cursos brasileiros, porque nós não temos hoje isso de forma anual, mesmo com essa quantidade de curso, e precisamos ter uma proposta de consenso, né, que torne essa avaliação, né, do médico para atuar no Brasil um processo formativo, simples, econômico e equitativo. Eu queria agradecer, né, estamos com muitos convidados, membros da comissão participando, professores dos vários locais do Brasil também que se inscreveram e estão aí na plateia para discutir com a gente. E eu queria agradecer mais uma vez o convite feito pela AMB e APM. Muito obrigado. Muito bem, eu passaria a palavra aos moderadores do nosso encontro, Marum e Macedo, por favor. Professor Gerson, sua apresentação foi extremamente didática e brilhante, muito minuciosa, né, revela exatamente a sua experiência, a sua preocupação, né, com a formação e com a qualificação dos médicos, dos alunos que se formam em medicina e queiram trabalhar aqui no Brasil. Tem algumas perguntinhas já para o senhor, depois vou passar para o Macedo dar continuidade. Eu vi que o senhor expôs com muito cuidado todos os detalhes, de uma maneira muito criteriosa, muito técnica, muito qualificada, né? Porque a gente vê inúmeros vídeos simplistas aí que dizem, não, nós estamos qualificados e queremos trabalhar em linha de frente do COVID. O senhor, que é professor universitário, o senhor acha que esses candidatos que se inscrevem no exame do Revalida, com esse tipo de aprovação, teriam condição de trabalhar em linha de frente de COVID hoje?
Olha, Madon, nós temos experiências e relatos para o Brasil afora que nem os nossos estudantes, né, estão dando conta de trabalhar na linha de frente do Covid, né? E certamente esses candidatos com aprovação aí de menos de 20% na primeira fase, numa prova de fácil a moderada, né? E a gente sabe que essas questões de enfrentamento da linha de frente, né, a gente tem dificuldade de médicos em alguns locais, principalmente pela falta de condições de trabalho e pela questão também salarial e a falta de uma carreira adequada para isso. Então, justificar a pandemia, né, para essa contratação, veja, é mais uma tentativa que a gente vê, né, política de tornar essa questão da prova do Revalida e não de fato uma necessidade. Sabemos que os nossos, né, com essa duração prolongada da pandemia, mas isso não justifica, Marum. Tem mais pergunta. Nos outros, o senhor que tem experiência nisso, qualquer aluno que chegar num outro país do planeta, né, e querer exercer a medicina, ele é autorizado ou ele tem que prestar uma adaptação? Então, Madon, nós estamos com uma ideia de montar um livro, né, pela própria coordenador, que não está mais, mostrando, né, não só o resultado e a história do Revalida, mas também as experiências internacionais. Nós temos colegas, né, em vários países do mundo, da América do Norte e da Europa, que têm a experiência de revalidação desse diploma. E todos eles passaram por uma certificação da língua daquele país e também por uma prova que envolveu objetiva, né, testes e questões discursivas, e também uma prova prática de habilidades. Uma outra pergunta, professor. A gente tem um problema, a gente acompanha a demografia médica, aí, que é feito pelo CFM, né, junto com o professor lá da USP. O senhor acha que esses jovens que se formam fora, e mesmo os jovens que se formam aqui no Brasil, eles vão querer ir para os rincões aí, para a linha de frente, ou vão querer ficar nos grandes centros, como a maior parte faz? O que a gente viu mesmo na distribuição das escolas médicas, né, apesar de toda a ideia de você fazer resolver essa questão da desigualdade, você não tem nesses locais um aparelho formador adequado e nem uma rede, né, de assistência para que haja uma qualificação adequada. Então, manteve-se a mesma concentração na região sul-sudeste que a gente já tinha. E, obviamente, né, tem várias outras iniciativas que a gente poderia, o PROVAB, né, que a residência médica, a aprovação na residência médica, uma nota, que era uma ideia. Eu acho muito interessante, depois de formado, eu passei um ano na vida militar, pelo serviço militar obrigatório, eu achei muito interessante a experiência, porque a gente, né, faz um desmame da faculdade, você tem uma experiência importante, e a gente poderia fazer tal como o pessoal do direito, né, que os concursados mais jovens vão para regiões periféricas, mas eles voltam, né? Há um processo de renovação disso que a gente poderia estudar algo semelhante, né? E, obviamente, a gente sabe que o maior fixador do profissional na região, não só o curso médico, mas principalmente a residência médica. E a residência médica continua concentrada também no sul-sudeste. Então, nós não temos nada resolutivo para isso. Professor, o senhor tem o custo desse exame, o custo geral dele, ou o custo por candidato? Não, nós nunca tivemos acesso a essa informação, né? Mas a gente sabe que o custo, né, da prova
faz nos ambulatórios, seja praticamente sem custo. Tem o custo de transporte, estadia, alimentação e o prolabor do avaliador, que agora não vai ter mais, já que vai ser uma avaliação online, né? Então isso vai baratear muito o custo. E vejam que interessante, nós temos esse ano 2.402 candidatos aptos a fazer a segunda fase. Cada um vão gravar 10 vídeos de estações simuladas de 10 minutos, o que vai dar 24.000 e 200 vídeos aí, 24.020 vídeos, que é uma quantidade enorme que vai ter que ser armazenada num local, né, na aplicadora, e vai ter que ter uma dinâmica muito grande para capacitar e uniformizar a avaliação, né, as instruções dos vários avaliadores Brasil afora, né? Você ganha na questão do custo, mas você cria uma questão logística importante. Então, essa informação do custo, a gente já teve assim, desde informações de R$ 2.800, mas nada oficial, até mais de R$ 4.000 por candidato, mas uma segunda fase. Tá. Eu tenho perguntas, mais perguntas aqui. Uma vez que os estudantes de baixo desempenho já fizeram uma faculdade, qual seria uma proposta viável de qualificação? Qual a possibilidade de melhorar esse desempenho? A internet dele está ruim. Por isso que a proposta... Alô, vocês estão me ouvindo? Sim. Você escutou, Gerson, a pergunta que eu fiz? Pronto. Já mudei aqui. Estão me ouvindo? Sim. Sim. Bom, então agora não vai estar mais instável. A questão é o seguinte, Marum, a gente tem que corrigir os problemas da formação ao longo da formação. Por isso que o teste de progresso, ao longo do segundo, quarto e sexto ano, ele serve de alerta para isso, para que a gente possa, né, durante a formação ainda, fazer essas correções, tanto individualmente para os estudantes e corresponsabilizando os seus cursos. O grande problema é que depois de formado, tá certo? Para isso, já é muito difícil. Por quê? Porque a pessoa tem que trabalhar, ele já pode ter família, ele tem outros gastos. Então, assim, a dificuldade dele em se atualizar, né? E na grande maioria das vezes, esse estudante já não tem a noção da educação permanente que a gente tem que colocar para os nossos estudantes, que nós não vamos parar, né? Nós vamos estudar o resto da vida, né? Essa atualização, ainda mais hoje, que o ensino médico tem dobrado, né, de conhecimento a cada 5 anos, algumas áreas a 2 anos, 2 anos e meio. Então, esse processo de educação permanente vai ser uma informação fundamental para o estudante saber fazer isso o resto da vida, gerenciar o seu conhecimento e as suas lacunas de informação e saber acessar a informação para isso. Então, depois, para corrigir isso, vai ser sempre muito deficitário. Né? Nós temos algumas experiências internacionais importantes que a própria universidade garante aos ex-alunos atualização permanente o resto da vida para que ele siga dentro da área dele sendo atual. Então, isso John Hopkins faz muito bem e várias outras no mundo. Então, seria uma outra alternativa. A gente fazer cursinhos de educação continuada para isso, né, dificilmente tem um impacto adequado. Gerson, como é que está politicamente a possibilidade de regulamentação definitiva do Revalida e sua eventual administração sob coordenação das entidades médicas? Eu acho que nós, sendo membro de entidade médica, Marlon, a gente precisa tomar muito cuidado, porque, veja, nós vamos ser sempre criticados pela questão de conflito de interesse. Né? Quem é que a entidade médica vai colocar para montar uma prova dessa? Então, nós aprendemos ao longo de 10 anos toda essa questão, principalmente do que eu mostrei aí, os passos técnicos todos, que a gente não tinha essa formação. O INEP tem uma excelência, eles fazem testes de larga escala para o ensino fundamental, médio, né, o ensino superior. Então, essa expertise é uma expertise que nós não tínhamos como professores universitários de medicina, então a gente precisou disso. E, logicamente, nós não estamos bem albergados ainda, infelizmente, dentro do INEP, né, por conta das pressões políticas. A gente entende a situação do INEP, né?
vira e mexe há discussões, e eles têm lá que arcar com esses questionamentos, né, não sendo médicos, e principalmente não tendo experiência em avaliação prática. Então, eu acho que a gente poderia ter um pool de entidades médicas, logicamente, a AMB, a PM, o CFM, todos trabalhando juntos aí, né, associados, né, a um órgão que tem expertise, né, a própria Associação Brasileira de Educação Médica. Agora, nós achamos, discutimos já isso na comissão, né, que fica muito complicado deixar isso somente para as entidades médicas. Nós tivemos o ano passado em reunião no Conselho Federal de Medicina com o presidente e ele externou o desejo deles, do próprio CFM, fazer isso. Né? Só que nós vamos estar sempre sendo suspeitos, eu acho, de uma forma aí de estar regulando o mercado, entendeu? Então isso, precisamos tirar essa argumentação, mas logicamente as entidades médicas têm que participar, né, ativamente, como participou sempre, né? A gente sempre teve visitas, principalmente na prova prática, né, das várias membros das entidades médicas, e isso para a gente é muito importante, né, porque reforça o exame, mas eu acho que nas entidades médicas nós precisamos discutir isso, como é que vai ficar a nossa participação como entidade médica, né, com controle do mercado. Então isso é sempre complicado e a gente precisa discutir isso de uma forma melhor. Gerson, agora que com o home office e as facilidades de novas mídias, não seria mais fácil distribuir os médicos nas regiões mais distantes e menos atrativas? Sim, isso já tem sido feito, né? Hoje, com a possibilidade aí da telemedicina, telesaúde, né, nós temos uma facilidade muito grande, né, de que a tecnologia nos ajude, né, não a presença física, né, ou permanente de um profissional lá, pode ter um rodízio disso, mas com a tecnologia nos facilitando a segunda opinião, a discussão de telediagnósticos. Então, assim, nós precisamos usar bastante isso, e isso vai facilitar, e obviamente nós não vamos precisar de tantos médicos, provavelmente, quanto nós estamos formando, né? Porque nós vamos criar um excedente aí do mercado de trabalho muito grande. Ô Gerson, tem mais uma perguntinha aqui. Os candidatos que entraram para ação judicial questionando o resultado da avaliação, você sabe que motivo que eles alegaram? Então, a gente faz avaliação desses recursos, Marum, porque o INEP encaminha para a gente, aplicadora também, na grande maioria das vezes é indeferido, porque pensa só a situação, o estudante ele precisa daquilo de pontos para passar, para poder trabalhar, a gente entende isso, tá certo? A gente sabe que isso é muito importante para eles, porque você imagina, ele não passa, ele vai ficar mais um ano sem trabalhar na profissão que ele se formou, mas a grande maioria dos recursos são indeferidos, por quê? Porque o estudante, ele lembra de memória, né, das 10 estações, das 5 num dia, das 5 no outro, e às vezes ele acha que ele fez, que ele demonstrou, porque a grande questão da prova prática é que nossos cursos, mesmo no Brasil e lá fora, tem muito pouca avaliação prática, e a experiência com avaliação em prática é importante, porque o candidato tem que ou demonstrar aquela competência, aquela habilidade, ou ele tem que verbalizar, pelo menos, para que a gente possa avaliar. E a gente vê muitos candidatos, que você vê que às vezes até ele sabe, mas ele não sabe demonstrar, ele não tem uma sequência, né, de todo o ato do exame físico, da anamnese. Então você vê deficiência assim que a gente consegue identificar claramente. Então o que acontece é que ele entra com recurso tentando atingir a nota, né, e entra com recurso para tudo, e você vê que há uma participação não só de advogados, mas também de colegas médicos nessas orientações. Então esse ano, por exemplo, na prova teórica, nós tivemos citações muito bem feitas do INCA, por exemplo, numa questão de oncologia, só que o texto foi deturpado, não é aquilo que está no que o INCA escreveu, né? E se a gente olhar o recurso com menos atenção, a gente muitas vezes passa batido numa questão dessa. Então, nós tivemos questionamentos, por exemplo, de luva de procedimento, de luva estéreo para fazer sutura.
como se fosse a mesma coisa, tive que fazer uma nota técnica para explicar o que, que era uma luva de procedimento e uma luva estéreo e por que, que era diferente uma da outra, né? Porque um juiz coloca isso e você precisa explicar essas questões todas. Então, essa judicialização ela foi prejudicial para todo mundo, principalmente para os candidatos aí, né? E, obviamente, proliferou uma série de cursinhos aí para que a gente vê para fazer prova de residência, prova do Revalida, teórica, prova prática, né? Mas a grande quantidade, Madon, dos recursos são indeferidos porque o candidato mal lembra do procedimento, como é que foi, aí ele ganha na justiça o acesso ao vídeo, e aí, através do vídeo, ele faz os questionamentos, e aí a gente precisa rebater o questionamento para ver se é aquilo mesmo, se a gente vai mudar a pontuação, se a gente vai manter a mesma pontuação. Então, dentro dos recursos, há todo esse bate-bola aí entre o candidato e os avaliadores dos recursos. Gerson, considerando que quem assiste pacientes são os médicos e não as faculdades que o MEC autorizou a funcionar, e são eles quem cometem os erros, como não avaliar os egressos nacionais? Veja, é um questionamento também dos médicos formados fora, né? Mas por que só para a gente? Por que também não tem uma avaliação? Nós não acreditamos numa avaliação terminal, um exame da ordem, não. Porque justamente precisa corrigir durante o percurso, porque depois de formado é muito difícil essa correção. Ainda mais na área da saúde, na medicina, que é um curso integral, 6 anos, fica muito difícil. Então, nós acreditamos muito, o Brasil todo tem uma experiência muito boa com os testes de progresso através das regionais da AMEM, um projeto aí começou pela professora Angélica Bicudo da Unicamp e foi encampado pela ABEM. Então nós temos uma expertise nacional muito grande em relação a esse teste de progresso. Então, quando a ANASEM foi criada naquele modelo, a gente achou que deveria ser um teste de progresso e não aquele tipo de prova que eles elaboraram. Tem uma pergunta que eu vou fazer para você, mas eu vou responder, tá? Ok. O que acontece com o bacharel de direito que não passa no exame da ordem? Seria a mesma coisa? Não pode exercer, não exerce, é proibido, não pode assinar uma petição, não pode fazer nada. Então, vamos passar para outra. Quais alunos que terminaram o sexto ano devem fazer o Revalida? É por faculdade? Como é que é? Os formados fora, todos, né? Então, todos os médicos formados no exterior, sejam brasileiros ou estrangeiros, vocês viram que 62% da edição de 2020 são brasileiros, né? Eles são obrigados para atuar no Brasil a ter a revalidação para que possa ter o registro profissional. Hoje, né, dentro dos egressos formados no Brasil, nós temos uma avaliação trienal apenas do ENAD e nada mais, que serve para os sinais. Por isso que na comissão, ao longo desses 10 anos, a gente vem discutindo, né, uma avaliação que faça essa isonomia entre formados fora e no Brasil e que possa também colaborar para os sinais, uma avaliação aí anual desses estudantes e como um teste de progresso. Né, segundo, quarto e sexto ano, e que o sextonista ele participaria da prova prática, assim como aqueles que passaram na primeira fase do Revalida, aqueles que formaram fora, e isso poderia ser uma prova nacional de residência, né, para aqueles programas de residência que resolvam aderir, já que a maioria deles não tem prova prática, é muito difícil, só os grandes exames de residência tem prova prática, porque é um custo grande, é uma dificuldade operacional muito grande, então isso ajudaria bastante numa série de sentidos aí que hoje nós sentimos falta. Quais os fundamentos para se afirmar enfaticamente que o exame final de curso não funciona? Olha, você mesmo já acabou de colocar. Como é que você corrige depois alguém que está mal formado? É muito mais lógico corrigir durante o processo, tá certo? Então, você, depois de 6 anos, um curso que é integral, manhã e tarde, né? Você, como é que você vai corrigir isso? Né? Vendendo uma série de cursos de educação continuada?
Isso é muito difícil, né? Você tem uma dificuldade muito grande e vai criar um mercado enorme, né? E não vai resolver. A gente vê isso muito em cursos que a gente tem life support no Brasil, entendeu? Que não tem um impacto adequado, por quê? Porque treina um só médico, não treina a enfermeira, não treina a equipe. Então fica um profissional só treinado, né? Não há uma adequação no local de trabalho dele para atender trauma, muitas vezes cardiologia. Então, assim, você vai criar um mercado aí, mas para resolver o problema, certamente não vai. Você tem data para prova prática? Então, a prova prática está sendo feita uma consulta nos ambulatórios da EBSERNA, dos hospitais federais, que deve terminar em breve, porque nós vamos colocar menos candidatos. A gente colocava 240 candidatos por local. A ideia é colocar entre 100 e 150 para diminuir a aglomeração. Estão sendo consultados ambulatórios que preenchem requisitos de pelo menos 30 salas com tamanho adequado, com sala de confinamento pré e pós de pelo menos 180 candidatos em cada uma, né, e outras pessoas que vão atuar no exame. Então, esse é o momento atual disso. E a ideia era fazer em maio, mas maio nós já começamos, então isso deve ser feito. A ideia é pelo menos entre julho e agosto. E tem previsão, nada oficial. Tem previsão para um novo Revalida em 2021? Então, foi aberto, né, o Banco Nacional de Itens para elaboração de questões. Nós temos um banco de questões também, e nós, a comissão atual, deixamos mais 10 estações práticas prontas, né, que nós fizemos o ano passado, para uma eventual prova no segundo semestre. Então, assim, as condições para fazer o exame tem. Vou passar para o Macedo agora, que eu já perguntei demais. Professor Gerson, eu quero te parabenizar pela excelente aula, excelente apresentação, e que mostra mais uma vez o acerto da defesa profissional da MB em trazê-lo para a nossa Comissão Temática da Educação, junto com o professor Mussac e o professor Ivan Seconello. Agora, o Maru não me deixou perguntar nada, ele trouxe as perguntinhas prontas e me deixou no ar. Eu espero, Gerson, que a gente, dentro da defesa profissional, nós estamos falando no Revalida, nessa noite é Revalida, e o que a gente espera desses colegas que foram para os países vizinhos, em primeiro lugar, sem vestibular. Né? Então, grandes faculdades aqui de Pedro Ram Cabaleiro, Cochabamba, pagou, passou. Então, como que você pode ter, se você não conhece o corpo docente, qual é a formação das faculdades, qual é a estrutura dessas faculdades, por que não fazer uma prova de avaliação? Então, essa pergunta, por que o brasileiro não faz? O brasileiro, com certeza, com essa eclosão das escolas médicas nos últimos 10 anos, muitas escolas brasileiras não têm professores. Professores ou mestre, não precisa nem ser professor doutor. Então, nós vemos hospitais e escolas sem nenhuma condição para dar um suporte para o médico que se forma no Brasil. Mas esse, pelo menos, fez uma prova, um vestibular, que eu me lembro, todos os senhores lembram dos vestibulares, como eram difíceis você entrar. Muitos faziam 2, 3 anos para entrar naquele curso de medicina, porque os vestibulares, eu me lembro, eu fiz vestibular do CCEM. O CCEM era uma prova extremamente difícil. Então, você estudava dia e noite para passar no vestibular de medicina. Agora, muito fácil. Qualquer um de nós pode ir para Pedro Ram Cabaleiro ali, só pagar a inscrição e se vira estudante de medicina. Então, eu acho que o Revalida nós temos que lutar com unhas e dentes e mostrar à população brasileira, colocar a população brasileira nesses, para entender qual é, não é o corporativismo que fala nesse momento, sim, o risco que a população brasileira vai correr se isso aí for um Deus dará, que entrarão médicos que não sabem fazer um diagnóstico, não sabem atender uma criança com meningite, essa criança vai morrer por falta de diagnóstico. Então, eu acho que o Revalida é a única saída. Aí, pelo que o Gerson mostrou, pela expertise do INAD, olha, a gente fica feliz que isso exista,
né? E a gente tem que fazer, ser parceiro, as entidades médicas, ser parceiro e colocar um pezinho dentro dessa revalida aí como entidade que quer qualidade de atendimento para a população brasileira. Eu não vou fazer pergunta nenhuma para o Gerson, nós já temos conversado, e o trabalho que o Gerson, o Mussac e o professor estão fazendo e vão apresentar logo para os senhores, está sendo fantástico. Então, eu acho que esperamos resultados logo e torcer que esse revalido não seja deteriorado. E eu acho que vocês viram aquele vídeo que eu gravei, como o professor Adolfo Lutz, do século passado, como que ele conseguiu trabalhar no Brasil. Ter ficado um ano na Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro, provando a sua capacidade técnica e cultural dentro da medicina para poder exercer a medicina. Então, isso é histórico. Então, eu acho que nós vamos insistir e, de braços abertos aí, abraçados todos nós, na luta de um bom revalida para todos os médicos. Não somos contra os médicos brasileiros, nós somos contra a falta de que esses médicos não façam a prova. Napoleão, você está no ar aí? Napoleão. Não, Zé Luiz, a bola está com você, então. Muito bom. Eu queria fazer algumas perguntas para o Gerson e talvez algumas considerações, mas eu vou começar pelo mais importante, é cumprimentar o Gerson pela excelência, pela objetividade desta apresentação. Há mais de 10 anos nós assistimos a discussão sobre o Revalida e eu, pela primeira vez, passei a entender melhor o que é este exame e passei a respeitar profundamente os nossos colegas que têm se dedicado com tanto idealismo para a construção de um projeto de avaliação dessa natureza. Eu queria aqui reverenciar o Gerson, o seu esforço, e pedir a ele que ele transmita o nosso profundo respeito e admiração a todos os colegas que estão envolvidos nesse processo. Bom, acho que esse é o. Eu acho que seria o mais importante, eu não podia deixar de falar sobre isso. A segunda questão é de pedir desculpas ao Gerson e todos aqueles que, com quem ele tem trabalhado em torno desse Revalida. Quando surgiu a ideia do Revalida, surgiu no bojo do programa Mais Médicos, um programa de triste lembrança aqui para nós brasileiros, e eu achava muito perigoso nós termos nas mãos de um governo que havia perpetrado uma atrocidade desta dimensão contra a profissão e contra a saúde dos brasileiros, deixar na mão desse mesmo governo o exame que iria fazer esta revalidação. E, portanto, eu entendia que esse exame não deveria ficar desta forma exposto, fragilizado. Mas, logo depois do primeiro exame, e comecei a ter notícia de como ele estava sendo realizado, eu comecei a mudar de ideia e respeitá-lo mais. E hoje, realmente, eu sinto que eu tenho que pedir desculpas por não ter pensado melhor sobre esta questão. Mas eu queria perguntar para o Gerson o seguinte. Eu não tenho muita... eu não teria tanta preocupação assim sobre o que fazer para transformar um indivíduo que não tem qualificação para exercer a medicina em um médico qualificado depois que ele fez
o seu curso médico e não foi aprovado no último ano. Quer dizer, o problema dele, o problema mais grave não é ele não ser aprovado e não poder trabalhar. O problema grave é ele não ser avaliado e poder trabalhar, porque ele está colocando em risco não só a consciência dele, ele não está capacitado, portanto, ele não, se ele vai trabalhar sem capacitação, isso é um fator de estresse muito grande para o próprio diplomado desta forma. Mas é um risco muito grande para a sociedade. Você imagina, se o indivíduo atender 10 pessoas por dia, 200 pessoas, 200 dias por ano, e todos nós trabalhamos muito mais do que isso, depois de 40, 45 anos, quantas atrocidades serão cometidas se ele não for, se ele não for, se não for interrompida essa atividade? Então, eu fico imaginando, sim, que nós ficamos muito preocupados sobre, com relação a penalizar o aluno que não consegue passar num exame final depois de 6 anos de um curso, mas nós não ficamos penalizados com os milhares de pacientes que ele vai atender. Então, e com ele mesmo, porque, enfim, ele poderia fazer outra atividade. Eu estive em 2010 visitando uma pequena ilha na Ásia chamada Taiwan, um país encantador. E eu queria saber como é que era a educação médica naquele país. E o que eu aprendi ali foi o seguinte: primeiro, que o número de vagas que as faculdades oferecem é exatamente calculado a partir do número de postos de trabalho que o sistema de saúde taiwanês prevê. Então, quando eles preveem aumentar o número de postos de trabalho, eles aumentam o número de vagas nas faculdades. Este é o primeiro passo. Segundo, todo mundo tem de fazer um programa de especialização. E depois todo mundo tem que fazer periodicamente, a cada 6 anos, se não me engano, uma revalidação do seu diploma de especialização. E se eventualmente, num determinado momento da vida, ele não conseguir a revalidação em nível suficiente, ele para de trabalhar porque ele passou a oferecer risco para as pessoas. E não importa se ele tem 50 anos, 40 anos, 30 anos de profissão, ele vai parar de trabalhar porque ele não está em condição de atender. Então, eu acho que me preocupa demais a nossa situação no Brasil. Olha, o Brasil tem quase 2.500 cidades com menos de 10 mil habitantes. Ora, que tipo de médico que eu vou querer colocar nessas 2.500 cidades? É quase metade do número de cidades do país. Eu vou colocar um oftalmologista, vou colocar um cardiologista, vou colocar um anestesista, um intensivista. Eu tenho que ter ali um profissional com uma formação mais ampla para poder atender. E eu tenho que pensar quantos médicos eu posso ter para assistir adequadamente a essa população que hoje move quase que 2.500 municípios do país? Como fazer isso? Este é um fato. Por que eu preciso fixar um médico numa cidade de 10 mil habitantes, ao invés de organizar um serviço de saúde rotatório? Até onde eu saiba, o Serviço de Saúde canadense não fixa médicos nos iglus dos esquimós. Ele mantém uma boa atenção de saúde lá para as populações do norte do país, mas por meio de serviços rotatórios. E por que razão aqui nós não trabalhamos nessa possibilidade? Então, basicamente era isso que eu queria lhe perguntar. Por que razão
os exames de qualificação de final de curso não são aplicados no nosso país. Os exames de progressão me parecem algo que talvez pudesse ser comparado a... Eu abro uma escola de pilotos de Boeing e eu faço um exame no começo do curso, na metade do curso e no fim do curso. E observo se eles estão progredindo ou não estão progredindo. Mas quando chega no último dia, eu dou um brevê para todos eles e eles saem por aqui voando. É possível aceitar isso? Isto é um risco que nós podemos aceitar? Não seria talvez mais prático usar o modelo taiwanês? O modelo taiwanês, as faculdades não têm limite de vagas. O número total de vagas é que é fixado pelo governo. Se uma faculdade não consegue oferecer alunos aprovados ao final do curso, ela vai diminuir o número de vagas dela em detrimento das outras faculdades que passam a ter um número maior de vaga. Então, o que eles fazem lá é um certo... estimula uma certa concorrência entre as escolas de medicina. Eu tenho um total de vagas que é disputado entre elas. Se elas tiverem um mau desempenho, elas não terão vagas no ano subsequente. É basicamente assim que você garante a qualidade. Mas basicamente eram essas as primeiras observações que eu gostaria de fazer. E, mais uma vez, cumprimentar, Gerson, pelo seu trabalho, não apenas pela sua apresentação de hoje, mas pelo seu fantástico trabalho ao longo de tantos processos de revalidação. Muito obrigado. Zé Luiz, muito obrigado aí. Eu acho que esse parabéns aí a toda a equipe nesses anos todos, né? Muita gente boa trabalhou. Obviamente, tivemos conflitos políticos que fomos sanando isso ao longo do tempo, né? A gente não tem envolvimento político, é uma discussão técnica mesmo. E essa questão toda, Zé Luiz, é o seguinte: a educação permanente, ela deve ser ensinada desde o primeiro dia do estudante de medicina, principalmente, que é uma área que está inovando muito. Tem muito conhecimento. E eu tive na Dinamarca em 2015 e o governo lá, ele faz a recertificação a cada 15 anos, a cada 5 anos, como se fosse uma carteirinha de motorista. E a grande maioria das profissões tem que passar um mês, ele tem o pagamento para isso, né? Ele não deixa de receber, mas ele trabalha com simulação e eles fazem uma quantidade enorme de trabalho de publicação de simulação nas várias áreas. Então, é um modelo muito interessante, né? Nos Estados Unidos, dependendo da área, o médico faz avaliações, pelo menos testes escritos, né? Às vezes também práticos, então dependendo da especialidade. E a residência médica é um diferencial muito grande de formação, né? Eu acho que esse é um gargalo grande que nós estamos tendo, estamos afunilando mais ainda a residência médica. A qualidade dos nossos programas de residência não estão adequados nas várias áreas, né? Então isso é uma preocupação muito grande. E na proposta de consenso aí, o Zé Luiz, nós colocamos que no segundo, quarto e sexto ano teriam aí sanções a serem definidas, né? Isso não quer dizer, né, que o aluno vai chegar, tá lá com um sinal vermelho no segundo e no quarto e vai manter no sexto ano, que ele seria aprovado. Essas sanções é que precisam ser bem discutidas, né? Olha, vamos diminuir para o curso o número de egresso, de candidatos no vestibular, vamos fechar o vestibular individualmente, porque teriam sanções tanto para o curso quanto para o estudante, né? Porque o estudante também fica muito fácil colocar a culpa no curso, né? O Macedo falou da questão do vestibular, Macedo, a quantidade de concorrência nesses vestibulares, pela quantidade hoje de cursos, né? Eu lembro a minha professora do primeiro ano lá, de 91 anos, a dona Celina, lá em Aldeflama, e outro dia ela me falou que, olha, antigamente aqui na cidade entrava um ou dois, você, e a gente sabia que eram todos bons alunos. Agora, qualquer quarteirão, as famílias têm um filho médico.
Então, veja, a sapiência da dona Celina, eu acho muito interessante, né? Uma observação extremamente leiga, mas é o que a gente vê hoje. Então, assim, nós precisamos, ainda mais com essa pouca concorrência do vestibular, né? Ter uma avaliação, com certeza, Zé Luiz. Então, eu acho que não quer dizer que ele vai receber o brevê ao final do sexto ano. Não, isso aí sim entrariam todas as entidades médicas, as entidades acadêmicas, para definir critérios mínimos, entendeu? De se a luz for vermelha no segundo ano, no quarto ano e continuar vermelha no sexto ano, não tem condição. Ó. Mas não que seja um exame terminal de ordem. Mas o cara já está sabendo, né? Não chegar lá e tomar um cartão vermelho no final do curso e aí ele ser proibido de trabalhar. Isso também, né? Lógico que ele não pode trabalhar, mas assim, é muito mais difícil para ele se recompor profissionalmente, em termos de estudo, nessa fase da vida, do que se ele tiver ao longo de todo o processo sendo corrigido e avisado: olha, vai acabar mal, né? Você vai ter um problema lá no final. Então, a ideia desse teste de progresso é que não é que ele não tenha punição nenhuma, mas se a gente adiantar qualquer punição possível, a gente já inviabiliza essa discussão, né? Que nós já tentamos fazer isso dentro da comissão. Isso aí sim teria a participação de todo mundo de definir um critério mínimo. Espero que tenha ficado bem claro isso, Zé Luiz. E eu queria dizer que tem muitos colegas daí das comissões participando, da atual comissão do ANGOF e do Revalida mesmo, e também dos vários anos anteriores, coordenadores de curso, muito interessados nessa discussão que nós estamos tendo. Professor César. Bom, boa noite. Já passou algum tempo, né? Já estamos aqui há 1 hora e meia conversando. Eu vou procurar ser breve, porque imagino que nessa altura boa parte das pessoas que nos assistem já estão um pouco cansadas pelo horário, né? Mas eu quero fazer coro com todos os demais colegas, né? Dizer que fiquei extremamente bem impressionado, Gerson, pelo seu nível de comprometimento, de entendimento, de racionalidade na exposição, e confesso que do meu ponto de vista foi uma noite muito interessante, porque eu saio extremamente enriquecido, né, e seguro, e seguro. Seguro de que o INEP, né, através de todos vocês, está fazendo um trabalho competente, embora na sua fala ficou registrado a falta de estrutura para que vocês possam trabalhar adequadamente, né? Acho que esse é um ponto relevante. Entendo que essa é uma atribuição mesmo do MEC, embora eu acho que as entidades médicas elas deveriam constar de algum conselho ou de algum órgão, não digo fiscalizador, né? Mas de alguma maneira pudessem ter alguma participação neste exame. Não, não a incumbência de realizá-lo, até porque nenhuma entidade médica, seja a MB, seja o Conselho Federal de Medicina ou qualquer outra entidade médica, não tem essa expertise, teria que fazer um trabalho muito parecido com esse que vocês construíram ao longo do tempo, não é? Mas eu vejo que esse trabalho ele está bem estruturado, bem metodizado, né? Tem um racional que dá suporte e mostra que, ao longo do tempo, inúmeras mudanças foram feitas para aperfeiçoamento, uma vez que isso é uma peça viva que sempre será melhorada ao longo do tempo. Eu fiquei com uma curiosidade, né? Porque eu vi que a Bolívia é que fornece a maior parte dos brasileiros, né? Que vem fazer o exame do Revalida. Eu gostaria de saber o índice de aprovação, né? Eu vou fazer algumas questões bem pontuais e rápidas que você pode responder com uma frase só, né? Qual é o índice de aprovação desses bolivianos? Até porque fui informado, não sei se a minha informação, que a informação que me passaram está correta, que uma única escola, aliás, vi isso na apresentação do Eugênio, seu colega de comissão na AMB, né, do Eugênio Mussac. Saque. Exato. Me impressionou muito, uma apresentação belíssima que ele fez, e ele fala que numa única escola lá da Bolívia tem 600, não, desculpe, 6 mil alunos brasileiros numa única escola de medicina. Não sei como uma escola de medicina
por ter 6 mil alunos, né? Mas eu gostaria de saber qual é o índice de aprovação comparando Bolívia com os outros países que fazem, se você tem esses dados. Então, isso é uma discussão que eu coloquei um pouco, né, superficialmente, o Dr. César, porque é o seguinte: esse foi o primeiro ano que nós tivemos acesso aos dados. Aquele gráfico que nós montamos ali foi o primeiro ano, o que é uma coisa que não condiz com o INEP também, né? Mas isso nunca teve dentro do contrato da aplicadora fornecer esses dados. Então, essa é a primeira vez que nós temos. Nós nunca tivemos uma avaliação, os dados da avaliação prática, que vai ser a primeira vez esse ano também, né? Eu tive uma fração dada em 2016 por uma professora que era coordenadora, presidente do INEP, para a gente fazer uma amostra, e a gente viu que o baixo desempenho dos estudantes nas estações práticas básicas de puericultura, né? E nós sempre argumentamos que para as famílias brasileiras essa informação é fundamental, porque provavelmente tem curso que não passa ninguém, nenhum revalida, ou passa, sei lá, né, menos de 5%. Então, né, nós estamos expondo aí as famílias a fazer um sacrifício muito grande, né, de estarem longe, né, as pessoas estarem longe da família, né, por conta de um valor menor, uma facilidade de passar no valor menor de mensalidade, para passar num vestibular praticamente automático, né, a inscrição dele, e com nenhuma informação a respeito desse percentual. Esse ano, certamente, foi colocado no contrato, nós vamos ter essa informação, tá? Tem um relatório síntese feito pela aplicadora que o INEP vai liberar e tem todas essas informações, país a país, escola a escola, o César, mas ainda não está finalizado, né? Mas isso nós vamos ter. Então, essa informação, pela primeira vez, vai ser muito importante, porque eu acho que conheço pessoas, que fizeram e fazem isso atualmente também. É um trabalho muito grande, e conheço pessoas que não passaram, né, no Revalida e estão trabalhando como serviços gerais, né? Então, a gente entende, né, a gente se padece também, membros da comissão, por essa situação, mas que precisa ter uma regulamentação, né? Não tem jeito, né? Como disse o professor Zé Luiz, não dá para deixar esse pessoal trabalhar desse jeito, entendeu? E também a gente tem medo dos brasileiros, né, que eventualmente também estão no mesmo nível, né? Que só comparando, e o INEP teve um ano que tentou levar 400 alunos brasileiros para fazer a prova, para ter um comparativo, né? E os alunos boicotaram isso, né? Porque os nossos alunos têm uma direção nacional dos estudantes de medicina que é contra qualquer tipo de avaliação, achando que a escola médica é suficiente brasileira para que eles sejam avaliados. E não pode ser assim. Bom, eu te agradeço. Eu tinha essa curiosidade mesmo, porque eu acho que esses dados apresentados em bloco, como você apresentou, não atendem aos interesses de vocês, e muito menos do consumidor desses cursos, né? Porque esses cursos têm consumidores, são os alunos que para lá vão. E eu tenho muita preocupação. A sua professora do interior, que você lembrou carinhosamente dela, ela fez uma observação que é uma observação que me preocupa. Eu me preocupo com essas famílias que têm um filho, né, estudando numa escola mal qualificada no exterior e aqui no Brasil também, né? Aqui no Brasil também, né? Essas famílias gastam o seu dinheiro, né, e em contrapartida não têm o ensino que deveriam ter, né? É importante hoje, nessas 347 escolas médicas que nós temos no Brasil, saber que nós temos escolas excelentes, excelentes, escolas que poderiam tirar uma nota de 0 a 10, poderiam tirar 10, e nós temos escolas que acho que ficariam. Não vou dar zero, não. Ficariam sem nota. Ficariam sem nota, né? Então, nós não podemos considerar que os médicos apenas formados pelas escolas de medicina têm igual qualidade de formação. A qualidade de formação nós temos que admitir, né? Temos que entender, e a população também, né? Que ela é muito diferente. Ela é muito diferente. Eu sou de uma cidade do interior como você, a cidade que se chama Martinópolis. Tem uma cidade muito próxima de Martinópolis, não vou falar o nome para não constranger quem é de lá, que é do tamanho da minha cidade. Até brinco com as pessoas, eu agora como livre docente que sou, né? O livre docente ele pode conceitualmente exercer a docência livre, fazer uma escola, era assim o conceito alemão, né? Que no Brasil nunca foi usado dessa forma, a livre docência,
Então, eu digo que eu vou abrir uma escola médica em Martinópolis, porque é numa cidade vizinha, né, do tamanho muito parecido com a minha, mas tem uma escola de medicina. Então, as nossas escolas são diferentes hoje, né? Razão pela qual eu acho que houve um avanço de entendimento entre vocês, né, numa proposta de fazer com que o nosso médico formado no Brasil, tem algumas escolas que não precisariam. Se eu voltasse 20 anos nessa fala, eu ia me dispor muito contra esse exame de proficiência, o que nome se queira dar a ele. Eu não aceitaria isso sob hipótese alguma, né? Pensando nas escolas às quais cada um de nós estudou, não é? E como eram essas escolas, e a qualidade que elas tinham, o zelo que elas tinham na formação dos médicos. Hoje, eu estou absolutamente convencido de que isso precisa mudar, né? Então, quando se evolui no sentido de falar, olha, nós vamos destruir, você próprio falou, o maior argumento de quem é contra o Revalida é que diz, olha, o médico brasileiro não precisa de fazer esse exame e a gente que vem de fora precisa. Se você iguala o exame, o mesmo exame que é feito para o candidato de fora, é feito para o médico brasileiro, eu acho que você destruiu um argumento, né, e acabou com esses projetos fantasiosos e irresponsáveis de trazer esses médicos de fora sem revalida. Se os nossos médicos aqui precisam ser avaliados, talvez o nome seja diferente. Para um é exame de revalidação de diploma e para o outro é um exame de proficiência, embora seja o mesmo exame, né, a mesma prova prática e teórica. E, nesse sentido, eu quero me alinhar com o Zé Luiz, porque, ainda que você tenha se empenhado em nos convencer do teste do progresso, né, de que o teste do progresso não poderia ser ajuntado, vamos dizer assim, ao exame terminal, eu considero que são coisas diferentes. Posso estar equivocado no meu entendimento, né? Vocês falam com mais legitimidade do que eu. Mas eu acho que o teste do progresso, como você próprio falou, visa a correção, né, da formação durante o curso. Mas eu quero pegar aquele aluno que ele foi vermelho no segundo ano, foi vermelho no quarto ano, foi vermelho no sexto ano e a faculdade deu o diploma para ele de que ele se formou, né? Então ele é um médico, né? E ele teria que fazer um exame, não é? De igual maneira, né? Então eu acho que são coisas complementares. Eu acho que uma não exclui a outra. Eu continuo entendendo, pode ser que é um entendimento equivocado, de que esse exame que você chama de terminal, exame terminal é ruim, né? Parece um paciente que está nos estertores da sua vida, né? Eu acho que talvez seria um exame, dar um outro nome para esse exame, né? Um exame de avaliar competências, um exame de proficiência mesmo, né? Eu acho que são coisas que caminham juntos. Você poderia até dar um bônus para quem foi muito bem, né, no teste do progresso. Aliás, na Febrasgo, de onde eu fui presidente, nós temos lá um teste do progresso que bonifica os programas de residência médica. Aliás, não é o programa. Quem é bonificado é o aluno. O aluno não, o residente. Então, ele pode ter, inclusive, a prerrogativa de ser dispensado do exame teórico. Ele pode fazer, se ele foi, tirou verdinho no segundo, no caso aqui da graduação, no segundo, no quarto, no sexto ano, ele teria uma prova diferente daquele que foi vermelho, vermelho e vermelho. Mas eu acho que esse exame final, né, até onde eu consigo entender, seria um exame que colocaria egressos do Brasil e formados no exterior no mesmo patamar de avaliação e acabaria com esses argumentos, né? Depois, claro, você já tentou nos convencer disso, mas eu saio ainda com dúvidas, né? Não por sua, não por falta da sua capacidade de nos convencer do contrário. Mas ainda eu percebo que você quer falar alguma coisa, né? Eu continuo com dúvida. Então, se você quiser me falar mais um pouquinho, eu tenho Não, só mas mais eu tenho o teste de consideração final. progresso rapidamente, doutor César. Ele pode ser olhado com uma avaliação formativa e quanto somativa, né? E ser atribuído no sexto ano já um caráter, né, de sarrafo mesmo, né? Olha, você precisa disso aqui. Isso não é excludente. É que quando a gente faz nessas regionais da Associação Brasileira de Educação Médica, é mais para analisar o currículo e corrigir aí eventuais deficiências do que propriamente para avaliar. Mas, obviamente, que a gente daria esse contorno também somativo, né, principalmente no final do sexto ano, com certeza. E provavelmente, só como contribuição, né, você tem massa crítica suficiente e qualificada para fazer essas avaliações com o próprio corpo de vocês, mas talvez usar para o sexto ano o mesmo exame do Revalida anual.
né? Porque aí o sextonista teria que, eventualmente, ter a mesma performance que se exige do médico formado no exterior, né? Então, essa avaliação que faz no segundo, no quarto, é no sexto, como sugestão para ser apreciada, né? Poderia ser o mesmo do Revalida, para equalizar, para dar essa isonomia, como você chamou, entre os candidatos. A última coisa que eu quero dizer é que acho também que nós não podemos oferecer um diploma médico ou uma certificação através desses métodos de avaliação que funcione como se uma capitania hereditária ela fosse, que vale para a vida toda, né? Nós vamos, até por razões que você muito bem considerou, né, de que a cada 2, 3 anos se dobra o número de conhecimentos, de métodos diagnósticos, terapêuticos, de procedimentos, né, de recursos subsidiários para fazer os diagnósticos, aplicáveis ou não, de consoante a realidade de cada situação. Eu acho que é fundamental que se discuta a periodicidade, se a cada 5 anos ou a cada 10 anos, né? Até porque tudo isso tem um custo, né? Tem um custo, mas eu acho fundamental. Eu, por exemplo, e falo isso também para a residência médica, eu recebi um título de especialização, decano, como eu já sou, em 1978. Então, eu recebi meu TEGO, meu título de especialização em ginecologia obstetrícia. Vieram vários sistemas de acreditação que nenhum deles pegou. Até hoje eu tenho meu TEGO, nunca mais fui avaliado, né? Será que eu ainda tenho competência que eu comprovei lá quando eu fiz o meu TEGO, né? Então, eu acho que também o médico precisa ser reavaliado periodicamente, ou pela sua especialidade, é algo que precisa se definir. Claro que, à medida em que eu adentro uma determinada especialidade, eu pratico, por exemplo, só neurocirurgia, não vou poder fazer uma prova e pedir que esse indivíduo responda questões de ginecologia, né? Questões de pediatria, né? Então, tudo isso tem que ser adaptado para o exercício, para a profissão do médico. Mas eu acho que nós não podemos mais continuar dessa maneira. Então, eram essas observações. E queria te fazer um último pedido, que sempre que eu dou uma aula e alguém, porventura, gosta da aula, aquele finalzinho, aquele burburinho, quando a gente tinha aulas presenciais, né? Termina a aula, vem todo mundo, faz pergunta e fala: o senhor pode me ceder os seus slides? Eu nunca tive Lógico. problemas com isso, Lógico. sempre cedi os slides. Eu tentei até copiar alguns dos seus slides aqui, né, Não, vou na mandar tela, para mas vocês. você é o The Fast. Você é o The Fast. Você é muito rápido no gatilho. A hora que eu ia copiar, você já tinha mudado o slide. Então, eu perdi muita coisa, mas a sua aula é muito rica. É uma ousadia fazer o que eu estou fazendo aqui, viu? Imagina, Mas vou mandar em PowerPoint para você, para o Marum, lógico, o Macedo. faria pôr no site da MB, da APM, isso, né? Claro. Porque isso é muito bom, a gente é muito arguído e nem sempre tem o Gerson do lado para a gente dirigir para ele as dúvidas que a gente tem. E ele tem muitas informações, né, que pode nos ajudar quando arguídos formos a esse respeito. Por fim, meus parabéns. Eu acho que você é daquelas pessoas que vale a pena a gente ouvir pela sua competência, pela sua seriedade, pela honestidade com que você fala, né, e pelo comprometimento que você tem. Muito obrigado, viu? Presidente, desculpe a audácia, que depois que o presidente fala, ninguém mais fala. Mas eu quero fazer um pequeno comentário. Esteve no meu consultório nas 2 últimas semanas uma moça que está no quinto ano de medicina, numa faculdade, numa capital do sul do Brasil, fazendo medicina numa faculdade criada há 10 anos atrás, 8 anos atrás, e ela está no quinto ano. Daí, conversando com ela, o método é PBL, né? E conversando com ela, assim, isso, aquilo e tal, ela diz assim: e eu disse, como eram os professores do PBL teu? Eu disse: doutor, assim, ó, só para o senhor entender, o meu professor de saúde da mulher é um neurocirurgião. E ele ficava sem jeito quando nós fazíamos perguntas sobre a saúde da mulher. Ele era neurocirurgião. Escute, nós estamos falando numa faculdade de medicina, numa capital do sul do Brasil. O professor de saúde da mulher é um neurocirurgião. Pronto, só para encerrar a noite. Obrigado e parabéns a todos. Zé Luiz. Olha, me ocorreu ainda mais uma outra questão interessante. Eu
convivo com vários amigos médicos bolivianos e os respeito muito. São colegas que estão aqui no Brasil há muitos anos, escolheram a nossa terra como segunda pátria e desempenham um trabalho muito qualificado e dignificante. Então, um dia eu estava jantando com um desses amigos aqui em casa e me disse, mas, rapaz, essas faculdades que estão aqui sendo feitas para vender diplomas para brasileiros, né? Como é que isso é visto no seu país? E ele disse, não, lá nós temos faculdades de boa qualidade e temos faculdades para exportação. Essas faculdades para exportação, elas produzem diplomas, mas esses diplomas não são registrados no nosso país. E isso era uma coisa muito interessante, porque eu me lembro que quando nós começamos a discutir Cuba, não, a vinda dos médicos cubanos, esse imenso contingente de médicos produzidos, ou de profissionais com diploma de médico produzido, eles normalmente não têm licença para clinicar nos países de origem. É algo um pouco estranho, não? Quando você pede uma transferência, um reconhecimento de um diploma num outro país, eu não sei se isso é a tônica em todos os lugares, você tem que provar que você tem um registro de médico no teu país de origem, no país da onde você está saindo, você tem o diploma, para poder registrá-lo num outro lugar. Eu me pergunto, Gerson, todo esse pessoal, esses 65 mil, se não me engano, brasileiros que estão estudando fora do país, eles poderiam trabalhar nos países de origem? Cuba, Bolívia, Argentina, Paraguai. Tem lugar para eles trabalharem lá? Ou eles têm os diplomas registrados lá e podem clinicar? Zé Luiz, essa informação com certeza a gente não tem, mas eu vi uma palestra do ministro da Saúde, acho que da Bolívia mesmo, onde ele afirmou isso. Ele falou, olha, aqui esse pessoal não trabalha, eles assinam um termo lá de que eles não vão exercer a medicina no país, não vão estar regulamentados. O que é muito estranho, né? Você já parte de uma relação esquisita, né? De você ir para um lugar desse que você não pode trabalhar. Então, assim, nós conversamos em outubro do ano passado com o Alexandre Ribeiro, que era o ex-presidente do INEP, colocamos essa situação para ele, e ele falou, inclusive, que hoje o INEP tem expertise e condições de até oferecer para esses brasileiros formados no exterior essa prova, esse teste de progresso sequencial, que seria importante para as famílias terem essa noção, entendeu? Então, eu acho que essa avaliação, a gente ouve muito dos países da fronteira, né? E a gente não tem a real situação disso. Eu tive outro dia em Dourados, na Grande Dourados, lá na Federal, na Universidade Federal, para um evento, né? Outro dia, 2019, né? Porque era da pandemia. E eu esqueci de tirar do slide que eu era membro da comissão do Revalida. E aí ninguém saiu da sala, eu não achei estranho aquilo. Aí eu vi que eles tinham mais interesse, porque eram alunos lá de Porto, né, de Ponta Porã, Porto Rã, Cabaleiro, que queriam conversar comigo, e aí se eu vi as coisas mais escabrosas possíveis, né, de transferência para o Brasil, de revalida, que aprova, não aprova, faz a complementação da formação e cobram deles 50, 70 mil reais por ano para fazer essa complementação da formação. Isso já teve muitas denúncias, né, o CRM do Acre fez essa denúncia lá em relação à Universidade Federal do Mato Grosso. Aqui no estado de São Paulo tem vários municípios, né, com essa
essa mesma situação. Então, assim, Zé Luiz, eu acho que isso precisa ser mais seriamente feito, né? Aí sim, uma comissão das entidades médicas junto ao INEP poderia fazer uma avaliação adequada disso, dar essas informações para a família brasileira, complementando o que o Dr. César falou, da porcentagem de aprovação por curso. Eu acho que isso precisava ser mais bem elucidado, né? Porque é uma, né, é duro a pessoa, a gente entende, você imagina, o cara não vai trabalhar lá, não vai trabalhar aqui, né? Eu conheço a história de dois cubanos que eles são carregadores de caixa no Ceagesp em São Paulo, entendeu? Uma vida completamente complicada, coitados, entendeu? E estão tentando passar no Revalida. Não precisa se preocupar, Gerson. Rondônia agora tomou a frente aí numa batalha enorme. Eu queria fazer... Posso fazer um comentário, Zé Luiz? Por favor, Sérgio. Eu ouvi com certa preocupação essa possibilidade, né, muito embrionária ainda, de que o INEP possa fazer teste do progresso em faculdades da fronteira, os países da fronteira. Eu acho esquisito isso, né? Acho que não é... O INEP é o Ministério da Educação e Cultura do Brasil, faz parte, é um órgão do nosso Ministério da Educação. Eu não sei se é da nossa competência ou se é missão nossa avaliar alunos de escolas que estão sendo formados no exterior. Eu quero te provocar com isso. Veja, essa foi uma discussão que, na verdade, não teve esse enfoque. Ele quis colocar que, tecnologicamente, o INEP dá até para fazer isso. Não que isso seria uma proposta, viu, Sérgio? Só para corrigir isso. Tá. Obrigado. Muito bom. Olha, muitíssimo obrigado, Gerson. Um prazer estar com vocês, César, Macedo, Marum, sempre ao nosso lado. Eu gostaria de, em função do adiantado da hora, nós costumamos terminar às 9 horas pontualmente, mas dessa vez nós passamos aqui alguns minutinhos, mas espero que esta não seja uma discussão que se encerre por aqui, mas uma troca de ideias e uma busca de soluções que se estenda muito adiante de todos aqueles que estão aqui presentes. Eu agradeço a todos e temos mais uma reunião marcada para daqui a algumas semanas, para aqueles que são interessados em educação médica, acerca da pandemia e os impactos da pandemia sobre educação médica no Brasil e no exterior. Em breve. Um fraterno abraço e saúde a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado. Obrigadíssimo. Um abraço a todos.